E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos depositar aqui na conta da lojinha. Lojinha que já tem bastante item aí. Lojinha grátis. Inclusive, lançou hoje. Lojinha lançou, tem muita skin aqui. Basta assistir a live, farmar pontos e resgatar os itens, ó. Tem muito item. Mas eu tô querendo colocar mais pelo menos duas luvas e duas facas. Ou duas luvas e uma faca, pelo menos, pra ficar legal. Vamos em busca delas agora. Vou depositar aqui no csgo.net. Usando o cupom SONHO, é claro, que dá 40% de bônus. 300 dólares, vai virar 420. Vamos ver se a gente consegue fazer. Depósito feito com sucesso. Vamos lá, profite pra lojinha aí de pontos. Será que a gente não consegue ganhar uma luvinha nessa caixa? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver. Chances de drop. 0.7, gosto. Como acessa a lojinha? Exclamação loja aí, tem um link no chat. Paga a luvinha, vai. Bora, luvinha. Paga a luvinha. Paga a luvinha. Paga a luvinha pra lojinha. Paga a luvinha pra luva. Pra lojinha, não. Saulo é no modo rápido que paga a luva. Tem esse meta? Não tem. Tem que ser com emoção, ó. KS que tá falando... Ah, luvinha! Luvinha! Eu falei que ia pagar. Luvinha pro chat, velho. Luvinha pra lojinha, na verdade. A gente depositou 300, já ganhamos uma luva. E ainda tem 360. Só que a gente não quer uma luva. A gente quer duas luvas e duas facas. Tentar eu vou. A gente quer duas luvas e duas facas. Imagina já paga outra assim, ó. Tem em sequência. Vem luvinha pro chat, fica feliz. Mais uma. E paga a luva mais cara! 104 dólares pra lojinha! Ai, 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 ai. A gente depositou 300, já pegamos duas luvas e ainda temos 325. Isso é csgo.net, isso é cupom SONHO. 40% de bônus no seu depósito. Depositamos 300, foi pra 420, a gente já forrou duas luvas só com bônus. Agora a meta é mais complicada. Agora a meta é duas facas. Será que a gente consegue duas facas, guys? Vamos tentar aqui na Chip Knife Mini. Depois que a gente ganhar uma, a gente pede a outra. Não vamos... Então paga! Isso é csgo.net, caralho! Eu quero logo duas facas, então! Porque a gente já ganhou duas luvas e uma faca só com o bônus. Ih, mané. 92, nós não pega faca nenhuma. Serve mais uma luva? Serve, né? Aí essa daqui veio testada em campo. Blood Pressure. A vermelha, a vermelha. Vambora. A maioria do chat pediu a vermelha, então toma a vermelha. Guys, a gente já ganhou 3 luvas e ainda tamo no bônus. Mano, a gente depositou 300. A gente já tá com 258. Mas é que eu queria pegar pelo menos uma faquinha, velho. Se eu ver que tá azedando... Se eu ver que tá azedando... A gente muda a estratégia. Vamos lá, vamos no feeling. Ó, a gente vai até 250 aqui nessa caixa. 250 dólares. Quase. Ó, chegou a luvinha. Então todas as luvas que a gente pegou já chegaram. Vamos até 250. Não pagou. Vamos! Chama, clã! Agora eu peguei a faca, 3 luvas. Ah, ela também não tem, velho. Pega 4 luvas, plu.
É, dá pra pegar mais uma luva mesmo, essa amarela aqui, ó. Pô, na moral, vou pegar essa luva amarelona aqui pra vocês, velho. Ou essa faixas spruce de patch. Faixas, é, bastante gente falou faixas, então eu vou na faixas aqui, ó. Safe do safe. Guys, ganhamos 4 luvas com $42. Que a gente depositou 300, o resto foi bônus, a gente depositou 300. De saldo real mesmo, gastamos $42. Agora eu queria mais uma faquinha, velho. Vou fazer um negócio aqui que eu tenho certeza que a gente vai precisar skipar uns head. Sim, ó, nesse jeitão, velho, bora. Tu vai skipar green, Saulão. Não vou. Chegou a faixas. Ah lá. Como tu faz tão rápido? Eu seguro enter. Basta segurar o enter. Então, guys, na lojinha pra vocês aí, vai entrar mais 4 luvas. O Reúne já deve fazer a arte hoje mesmo, já deve colocar. Se não, no mais tardar, só amanhã. E pagou mesmo, skipamos green. Tá bom, mais uma Alp Duality pra lojinha, então. A gente já tá bem pra caralho. Sabe o que eu tô pensando em fazer? Aqui, assim, ó. E colocar mais 10 covert na lojinha, velho. A gente já tá bem pra caralho no... Pô, já foi. Só pra eu não mudar de ideia. Já foi. A gente já tá muito no lucro, velho. O que vier aqui tá lindo. Qualquer coisa. Aí, ó. M4 Player 2. Alp. Aí, ó. Toma, tá ótimo. $150 a mais aí. Tudo pra lojinha também, ó. Coisa linda, velho. Coisa linda. M4 Player 2. M4 Royal Paladino. SSG Dragonfire. M4 Bullet Rain. M4 Buzzkill. Essa AK Nightwish, que não tem ela disponível, a gente pode pegar uma AK Frontside Mist. Dá pra gente trocar essa daqui pela M4 Desolate? Acho que é uma boa mesmo. Tamo na tranquilidade. Verdade, velho. $42. Qual que eu pego? A gente? Essa gente aqui de $42? Ela é a Haluka. Ah, vamos nessa gente mesmo. A gente tá valorizando pra caralho. Vai nela mesmo. De verdade mesmo. Deu bom demais. Chegou tudo. Vamos somar quanto ganhamos no CSGONET hoje, então. 385, 579... e 88... R$3.054, tudo pra lojinha. Foram 4 luvas e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 skins com a gente, 13 skins de arma. Mano, a gente fez simplesmente $300. Esses 300 aqui virou $600. É claro, usando o cupom SONHO, que dá 40% de bônus no seu depósito. E agora, então, vamos ter o abastecimento na lojinha com todas essas luvas novas, essa Alp, essa M4. Tudo bonitinho. Vou inclusive mostrar pra vocês essas skins lá dentro do CS. Essa luva Companhia Terceiro Comando, V-Float 066. A luva Sapo Amarelo, Float 028. Pressão Arterial, Float 072. Luvinha Faixas, Camuflagem Digital AB. Caralho, essa luvinha mesmo desgastada, Float 067, não muda tanto, né? Good luva. Alpizada. Duality StatTrek. Nossa, essa Alp tá insana. M4 Paladino Real. Também deu uma bufada no CS2. AK Neva Frontal, Float 037. Veio testado em campo, mas veio com float meio meme. Mas tá valendo também. Famas Gaiola de Proteção. M4 Estraga Prazeres, que também tá linda. Essa skin não desgasta, ela só fica mais escura, né? Então mesmo a veterana de guerra não fica desgastada, ela só fica parecendo que tá um pouco suja. M4 Player 2. Essa daqui sim desgasta, mas tá ótima também. Float 080. SSG Fogo Dracônico. Essa, mano, essa M4 aqui eu acho uma M4 injustiçada, velho. Ela é muito da hora e é muito barata. Eu acho essa uma das M4 mais injustiçada que tem, velho. Ela é muito da hora e é barata. Ela é muito show essa M4. Vocês sabiam que ela é diferente na China? Olha só como que ela é na China. Porque lá não pode ter caveira na skin. Aí eles mudaram nas contas chinesas. A M4 Desolate Space é diferente, ó. A nossa versão é muito mais legal. Assim como a USP Kill Confirmed. A USP Kill Confirmed até que não ficou tão meme. A USP Kill Confirmed também deu uma mudada boa. Pra a China, ela tem esses detalhes. Porque também não pode ter sangue. Aí o sangue virou uma explosão azul. E a caveira virou esse robô. A AK-47 Legião de Anubis. Essa daqui veio veterana de guerra. O pente dela tá bem desgastadão. Porém, a parte de cima tá
novinho. A zerada, né, clã? Zerada. SSG Mariposa. Tem seu charme. Tem seu charme. Sale Sumiço. Os Profissionais. Ah lá. Beretas Duplas. Malandrama. E a Glock, Rainha do Chumbo, Stat Trek. Todas essas skins vão pra lojinha grátis aqui. Se você quiser ganhar essas skins, vem pra live twitch.tv/saulo. Basta assistir a live. Conforme você assiste a live, você ganha pontos. E com esses pontos, você troca por skin. Sub, farm em dobro. Então, se você tiver aí Prime da Twitch, escorrega o Prime, o sub custa R$7,90. E todo o dinheiro arrecadado na Twitch vira sorteio pro chat. Então, é isso. Tamo junto, meus lindos. CSGO.net, cupom sonho. É nóis! Fui!